Compras de hoje, você fica por dentro de uma palestra que será realizada pelo Sincomércio no próximo dia 2 de junho. O tema é motivação e acessibilidade nas empresas. Terça-feira, né, dia 2 de junho, nós vamos ter uma palestra Motivação e Acessibilidade nas Empresas. Então é uma palestra que vem de encontro, né, com a situação em si que está aí, nós estamos passando no comércio, e uma motivação é sempre bem-vinda para o empresário. Então você, empresário aí, das lojas do centro, dos bairros, aproveite esse momento. Vai ser uma palestra ministrada pela Mirella, Mirelle Legramante Falvo, né, uma pessoa aí graduada em gestão de recursos humanos, pós-graduada em pedagogia empresarial, curso de graduação, administração de empresa. Então é uma pessoa bem preparada, ela é do SENAC, né, o SENAC sempre nos traz as boas palestras, e vai ser assim uma palestra muito boa. Os temas que serão abordados na palestra são a importância da motivação no desempenho da empresa, o papel do gestor no processo de motivação, mercado de trabalho e acessibilidade, e o cliente interno e externo, portador de necessidades especiais. Além da motivação, ela também vai falar de acessibilidade nas empresas. E esse é um tema que está bem na moda, né? Questão da acessibilidade, que nós temos que aprender a conviver com isso, porque a acessibilidade é muito importante. Hoje nós temos aí muitas pessoas, né, que necessita de uma maneira diferente de atendimento. Então, tanto no atendimento como na acessibilidade do espaço. Então, nós temos aí, ela também vai abordar isso. Ela é uma pessoa especial, então ela vai dar uma palestra aí muito boa. Então, não esqueça e marque na sua agenda. Dia 2 de junho, na terça-feira, às 7h30 da noite, na sede do Sincomércio. A palestra Motivação e Acessibilidade nas Empresas. Para mais informações, ligue 3383-8200. E parabéns aos aniversariantes da segunda quinzena do mês de maio. Jurandir Urbano Pirã, Jefferson Douglas Leite, José Roberto Jardim, Dalva Maria Ferraz da Silva, Fabiana Patrícia Abramo Santarelli, Ivan Sérgio Pupim, Paulo Sérgio Escabelo, Eloy Cardim, Reginaldo Aparecido Bernardino, Vladimir Araújo Pereira, Adriano Donizete de Oliveira, Fábio Moreto, Alex Luiz do Nascimento, Edson Beraldo, Luciano Aparecido Zanini, Leliane Maria Bigal Prioste, Silvio Antônio Alves Ferreira, Maria Angélica Zara Gomes, Maria Cristiane Ermida, Antônio Carlos Cioff, Lucivaldo Pereira dos Santos, Moacir Maturo, Walter Botura e Valdemir Bezerra de Souza. Felicidades a todos!